I'm Solomon Kane. I wish you'd never met me. I hear your absence around, looking for something. Lenny doesn't concern me. I want to know what you found before I kill you. Your life just got shorter. Jericho? It's okay. I'm gonna shoot you in the head. Lembro que tinha uma saidinha, cara, na lateral, mano. Pô, tem décadas. Vambora, a gente vai conseguir achar. Só um minuto, galera, que eu vou atender a porta, rapidão. Pronto, galera, voltamos aí. Desculpa aí que eu fui atender aqui meu amigo, Giovanni. Não, oi, pessoal, beleza? Estamos jogando aí. Que jogo é esse aí, mano? Drive 2, pô. Drive 2? Zero. Ai, viado! Sofrendo ao vivo, né, mano? Eu dei mole nessa primeira missão já. Eu não lembrava o caminho, tá ligado? É aqui, né? Noite. Pô, tá bomzão. Bota o quê? Não deixei? Droga! Eu não vi essa porra! Vai, motherfucker!
Pegou na grama, tá ligado? Não serrilhado, não. Não, pegou na grama patina. Vai, tiozão! É o Mac, porra! Libera o teu aí que eu te dou desconto! Já era, já deu bom. Nossa, velho. Pô, tá rodando bem, só, né? Tá, mas dá uns flag de vez em quando. Tá delicinha. Tá delicinha, tá delicinha. Tá lá, Eduardo, mais uma. Zerou já? Não, pô. Mais uma missão, pô. Ah, tá, não sei, tu zera um negócio em dia. Hã? Tu zera um negócio em dia. Não, esse joguinho não dá pra zerar um dia, não, pô. O jogo é muito grande, cara. É 2 CD, pô. Ai, caramba. Aí, foi osso essa missãozinha aqui. Eu não lembrei o caminho, eu fiquei perdido, mano. Pessoal, a galera conhece esse jogo aí? Ela conhece, pô. Né? Claro, pô, claro. Conhece GTA, não conhece. Os Driver 2 se mata, filho. Pô, meus inscritos são galácticos, mano. Não, claro, com certeza. Meus inscritos aqui são foda, conhece mesmo. Galera, eu falei que ia trazer detonado. Ainda vai ter um passeio no Rio de Janeiro aí no jogo. Ó, eu falei que ia trazer detonado, eles ficam cobrando, velho. Eu tava jogando GTA, cadê o Driver 2? Promessa é dívida, isso aí. Aí tem café aqui, ó. Garrafa de 5 litros cheia. Ah, não sei. Já fiz umas 5 missões, 4, 5 missões só. E esse o GPS, tá ligado? Inteligente. E já começa ao contrário, tá ligado? É, já começa a correr. Dá uma confusão nisso aí, ó. Vou entrar aqui, ó. E fora que a pista tá escorregando, fi. Toda hora eu dou um toque, toda hora eu dou um toque no digital pra baixo pra abrir o mapa, pra dar uma aumentada no mapa, tá ligado? É vício dos jogos modernos, né? Aí, rapaz. Não tem importância não. Ó, próxima direita tu vira, hein? Próxima direita, né? É. Esquerda, aliás, perdão. Caralho, tá escorregando muito o chão, mano. Derrapando na cada chuva. Uhum. Ó, próxima direita agora. Toma, lixo. Droga. Deixa eu ver aqui se eu tenho que... Tô. Pode seguir o fluxo aí, então. É, posso seguir pega direto. Acho melhor pegar. Segue aqui. Segue a linha do trem, cara. Tá ligado? Não, o que eu posso fazer. Não, a linha do trem tem lugar que é fechado embaixo. Não dá pra confiar nela, não. Pega ali, ó. Passa por ali. Sabe o que eu posso fazer? Eu posso ir direto. Aí seguir esse fluxo aqui direto. Quando chegar naquela curva ali, eu viro ou pra direita ou pra esquerda e pego essa principal grandona ali, ó. Essa segunda grandona, tá ligado? Uhum. Lá pra frente eu vou ter que abrir o mapa de novo. Entendeu o que eu fiz, né? Hã? Passei ele no meio ali pra ele rabiolar ele todinho. Ele ficar mexendo o saco. De frente, mano. Caralho, mano, filho da mãe, mano. A máquina calculou muito, né? A máquina é ladrona, foda. Sai de mim, capeta. Vocês querem brincar com o Mac? A lenda? É comigo que vocês querem brincar? É serious? Nossa, o carro é a grama, tá ligado? A grama é foda, velho. A grama é foda, velho. Sai da grama, porra. Tchau, lixo. Não ficou, viu? Não aguentou, não. Eu tenho que entrar aqui em algum lugar aqui, velho. Pode seguir o. Se tiver entrada no trem, segue o trem. Não tem entrada, é? Só se tiver.
Droga. A grama tira o... caiu nesse... o contato, tá ligado? Vai, carro! Olha lá a grama, patinando na grama, viu? Ah, o cara me encosta, velho. Tem que atravessar pro outro lado, velho. Aí. E aí? Essa rabial aí. É. Caralho, é dois agora, mano. Droga, velho. Preciso me livrar deles aqui, mano. Ai, caraca, se bate não. Ele já tá em 56 segundos. Será que ele conseguiu? Ele vai conseguir. Deixa eu olhar o mapa pra não dar ruim, mano. Posso pegar aqui a primeira direita e esquerda, entendeu? É isso? Direita, esquerda. Direita, esquerda. Você abre, 53 segundos. O tempo tá curto, mano. Caraca, derrapa muito, tá ligado? Droga, tem dois, mano. Cara, aí, antes tem que virar, mano. Dá de doido, vai que o tempo não dá, não. Não vai dar, não. Caraca, só pra me atrasar, viu? Filha da mãe, mano. Deixa que o tempo pega ele. 30 segundos. 30 segundos, né? Aquele filme de carro, né, mano? Vai fechar mesmo, otário. Barbeiro. Garoto, man. 20 segundos, mano. Tá de sacanagem, vai dar, não. Pior que tu tem que subir lá em cima, né? 10. É só estacionar o carro, dá. Já deu. É só estacionar o carro. Mano, tá de sacanagem esses caras, velho. Caraca, cara. Que isso? Desgraçado, velho. Ai, passou? Porra, eu sou muito pica, mano. Pode falar, mané. Pode falar, mano. Pode falar. Pode falar, velho. Não dá, velho. É muito pica demais. Bota o café aqui pra gente ver. Caramba, meu irmão. Pode falar, mano. Não tinha print, não. Tá ao vivo, cara. Mano, eu mito ao vivo, cara. Não precisa tirar print, não. Eu mito sempre ao vivo. Olha lá, Eduardo. Gostou dessa, Eduardo? Não, os caras falam que eu não sei jogar. Sou noob. Sabe jogar? Nossa, velho.